Fala galera, eu sou o Malmal, ligado e firme no Gente Carioca, assim como vocês. Valeu, amor, paz e esperança sempre. Então, eu sou o Ernesto Piccolo e eu sou Gente Carioca e eu sou vidrado na seda. Valeu. Fala galera, eu sou o Felipe Dilon e assisto Gente Carioca. Esse é meu Rio. Você gasta o que pode? Você pode o que gasta? Pois é, Cida Moraes esteve nas ruas, bem na Cinelândia ali, perto da Câmara dos Vereadores, entrevistando as pessoas. Um povo fala, Cidoca. Esse é meu Rio. Eu adoro consumir. Claro que a gente não vai sair por aí que nem uma louca, doida, gastando. Mas e você? Você vai checar nessa matéria que o povo carioca gosta mesmo é de gastar. Você gosta de gastar? Claro. Se der vontade, a gente vai lá e compra, né? Depende muito da vontade. Compro. Salão de cabeleireiro. Shopping. Shopping. Shopping é melhor do que supermercado. Ou alimentação, ou cinema, alguma coisa que realmente distraia. Adoro. Ai, é uma delícia, né? É uma delícia. Acalma, relaxa, dá prazer. Ah, eu gosto de gastar com comida, no shopping, roupa, sapato. Gosto muito de consumir, sim, por quê? Gosto. Isso aqui eu comprei, é cubana. Tá vendo? Mas você viajou, comprou em Cuba. Cuba. Ah, então gosta de gastar grana. Adoro. Aí adoro consumir, é muito bom, né? Eu gosto. Muito. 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 Você quer gastar mais e mais e mais, né? Mais e mais e mais. Mais e mais e mais. Mais e mais e mais. Comprando. Comprando, é. Tô com dinheiro, tô... se ele me olhou, eu olhei pra ele, eu compro. Com certeza. Uma coisinha ou outra, assim, mas... tudo sem pensar em excessos. Eu adoro consumir. Não, sou moderado, sou consumidor moderado. Moderado, pão duro? Não, pão duro também não, né? Moderado. Mas quando eu tenho necessidade, eu consumo. Um filme. Quando você bate o olho assim, tu fala, não, é meu, me pertence, me chamou, aí a gente tem que... Te gritou, né? Vem cá! É, vem, olha aqui, tô aqui, me leva. Eu gosto de roupa, adoro roupa. Roupa me chama atenção. É, bolsa. E viagem, né? Que eu adoro. Viagem, né? E essa eu não abro mão. Bom, olha, eu vou onde... dá na cabeça assim, eu vou e compro, né? Aí não sei, assim. É, eu gosto de comprar produtos eletroeletrônicos. A gente gasta. Quando tem vontade de comprar alguma coisa, a gente tem que curtir, né? Também ir lá e comprar. A gente trabalha, né? Trabalha, se esforça, tem que ser pra comprar mesmo. Ah, o que tiver no bolso eu gasto. Adoro gastar. É só ter. Gosto. Você gosta de gastar? Muito. Você gosta de gastar? Adoro gastar. E você gosta de gastar? Gosto. Não. Muito. Muito mesmo. Quem não gosta, né? O momento do consumo bomba. E se bomba, você faz parte dele. Porque o mundo é muita oferta, muita coisa pra gente saber. Não. Na internet não, mas eu consumo bastante. Fico na internet, mas não pesquiso muito preço, não. Minha filha, eu falo o seguinte, mulher não envelhece, enlourece. Obrigada. É nada. E assim vai acontecendo, né? A verdade é essa. Não dá pra enlouquecer e comprar desregradamente, né? Tem que ter a moderação pra gente também pagar as contas direitinho. Não. Supermercado eu não gosto. Não gosto nem no mercado, minha esposa que vai com a minha sogra. Quem é que não gosta de gastar dinheiro? Ah, vamos perguntar, né? Com certeza. Não sou consumista. Comprar mesmo, eu compro muito pouco. Só quando preciso. Eu acho que transformar é melhor do que sair comprando sem pensar. Roupa. Em roupa, sapato. Coisas pra de vestuário. Compro muito lingerie. Lingerie, calcinha, sutiã. Adoro maquiagem, sapatos. É comigo, adoro. Gasto em roupa, gasto em sapato, gasto... Foca aqui o sapatinho dela. Gente, é um detalhe. Aí tudo que vê assim, tô com desejo, vou e compro, né? Qualquer coisa assim, bateu na cabeça, aí vou e compro. É muito bom, né? Aí quanto mais você tem dinheiro, você quer gastar mais e mais e mais, né? Calçado. É tentador. É difícil passar numa loja e não dar uma olhadinha e não ver se tem alguma coisa que serve. Ah, teatro, shows, cinema, cerveja, churrasco, samba. Adoro gastar dinheiro dos outros, né? Talvez um carro. Eu compro.
comprando uma roupa, passa alimentação, tudo isso faz parte. Que você anda, você desgasta, tem que fazer um lanche, tem que tomar um chope, alguma coisa assim. Então você tem que gastar, isso aí é sagrado. Comprar. Gasto bastante dinheiro com roupa. Em roupa, comida, depende do momento, né? No dinheiro não é nosso, é melhor ainda, você gasta com mais vontade. E acalma os ânimos, né? Acalma a alma, né? É, acalma a alma, a gente se sente mais bonita, mais poderosa, né? Isso que é o bom. E assim, gente carioca chegando sempre com o melhor do Rio. E hoje, nada melhor do que gastar.